Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. Olá, inscrito, seja bem-vindo, um bom dia para você. Ou boa tarde, ou boa noite, ou independente do horário que você estiver assistindo esse conteúdo, que tiver chegado até você. Hoje, nessa oportunidade, nesse vídeo, estou gravando aqui esse vídeo. Você vai estar acompanhando comigo nessa oportunidade o nível, né, a quantidade de água aqui da barragem de Pau do Cerco no nosso Rio Grande do Norte. Nessa oportunidade você vai estar acompanhando. E eu já te peço que você deixe o seu like se você gosta de conteúdos assim, pois sempre trago conteúdos semelhantes a esse. Te convido a se inscrever para receber notificações novas. E hoje eu estou aqui na cidade de Pau dos Ferros. Vamos às imagens para que você possa acompanhar e conferir. A pedido de muitos comentários que pediram para que eu pudesse atualizar esse vídeo, trazer um vídeo recente para saber como é que está a barragem. Aí você vai acompanhar e peço que você se inscreva. Se você não é inscrito, deixe seu like para que eu possa entender que você gostou do conteúdo. E aqui eu vou estar mostrando essas imagens para que você possa acompanhar e possa tirar suas próprias conclusões aqui e ver como é que ela está hoje, olha. Aparentemente tem muita água, né? Por causa que tem um grande volume e ela já passa da quantidade da metade do volume da sua capacidade total. Se você conhece a barragem de Pau dos Ferros, deixe nos comentários. E se você é de uma outra região e está matando a saudade através dessas imagens, você está, graças a esse vídeo, se mantendo atualizado, deixe o seu like, comentar aí o que você achou do vídeo. Deixe sua opinião, sua sugestão, sua crítica construtiva, sugestões de vídeo, pois é que você está acompanhando o vídeo da barragem de Pau dos Ferros, aqui no nosso Rio Grande do Norte. Já tiveram vários pedidos, comentários, as pessoas pedindo, solicitando um vídeo novo no canal. Eu estou trazendo para vocês esse pequeno vídeo para que você possa se manter atualizado. As chuvas pararam um pouco, cessaram um pouco, só parou um pouco de chover, mas estamos na expectativa de que os melhores possam vir. Reservatório muito grande, suma e grande importância aqui para a cidade de Pau dos Ferros, porque a água que abastece e sacia a sede dos pau-ferrenses. Essa é através dessa água, né? É através dessa barragem. E vamos interagir nos comentários. Se você está gostando do vídeo, aproveite, vamos interagir. Diga de onde você está assistindo. Se você conhece alguém, um conterrâneo nordestino que mora longe, né? Mora São Paulo, Minas Gerais ou Ceará, outros estados diferentes, estados vizinhos, pessoas que moram longe, né? Pode compartilhar, enviar para o seu parente que mora distante, que ele vai gostar de ver. Se você é novo no canal, está chegando aqui pela primeira vez, te convido a se inscrever. Ative o sino das notificações para se manter atualizado. Cada vez que eu publicar um vídeo novo, você vai ser notificado para que você possa estar recebendo de primeira mão. Essa é a barragem da cidade de Pau dos Ferros, aqui no interior do nosso Rio Grande do Norte. A cidade de Pau dos Ferros fica perto de Rafael Fernandes, Celino Vieira, São Miguel, Doutor Severiano, Encanto. Essas são as referências das cidades mais próximas. Aqui no Alto Oeste, Potiguar. Aqui, como você pode ver, os outros níveis anteriores, onde a água já teve, olha, dá para você ter uma noção de quanto de água falta ainda. Precisa muita chuva, inverno,
tá bom, mas hoje tá calor, o sol tá muito quente. Alguns agricultores já falam que esse é o verão, é o sol do feijão, que o feijão não precisa de chuva. O feijão não precisa tanto de chuva, né? Mas o milho já... precisa mais. E aqui ao fundo a piscicultura, criatório de peixes. Se você não conhece, onde que você tiver a oportunidade de estar aqui pela parede da barragem, dá para você ver um pouco. A natureza é muito linda, né? Olha, todos os matos tudo verde, né? Fazer um giro aqui 360 graus, para que você possa acompanhar essa barragem. Está muito linda. E agradeço por você ter assistido até aqui. E até o próximo vídeo.